Boa tarde, bom dia, boa noite. Mais um maná para mim e para você. Eu quero deixar uma reflexão que está lá em 1 Tessalonicenses 5,18, né? Que fala em tudo dai graças. Eu, nessa reflexão dessa palavra, eu vejo assim, né? Eu coloco um outro título e digo, é melhor agradecer do que pedir, né? Porque quando a gente está numa situação de pedir, significa que a gente está numa situação muito dificultosa, calamitosa. Aí a gente pede, né? Muitas das vezes a gente pede uma pessoa, uma coisa emprestada. Nem sempre pedir é estar pedindo a Deus. Mas às vezes você pede a alguma pessoa. Mas aquela pessoa vai e serve você, te ajuda naquilo que você está precisando. Mas depois que você melhora a sua situação, você passa pela aquela pessoa e muitas das vezes você esquece de agradecer. Mas quando você precisou, você lembrou de pedir, não é? Então, mas mesmo na sua situação difícil, a gente vai trazer agora para Deus, trazendo o Pai, o todo soberano, o poderoso, o dom da vida está em Deus. E a gente pede muito a Deus. E quando a gente está num momento de alegria e tudo mais, a gente até esquece de pedir a Deus. A gente está num momento de festa, de alegria, de baile, né? Mas a Bíblia diz que em 1 Tessalonicenses, que em tudo dai graças, né? Dai graça na sua alegria, dai graças no momento que você está triste, em todos os momentos da sua vida, dai graças. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Então, é melhor agradecer do que pedir, mas em tudo dai graças. Hoje você pode estar passando, talvez ontem você passou por um momento difícil e você pediu e o Senhor hoje te trouxe para um momento fácil. Talvez hoje você está num momento difícil e você vai pedir ao Senhor e Ele amanhã trará a bonança no momento do deserto, não é? Então, eu quero dizer para você que é melhor você agradecer, porque quando o momento de agradecer significa que você está lembrando daquele que te socorreu na tua dificuldade. Deus é aquele que me socorre, que te socorre no momento da tua dificuldade. Tem um louvor que diz assim, em tudo, por tudo que tens feito, por tudo que vais fazer, por tuas promessas e tudo que és, eu quero te agradecer com todo o meu ser. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço, meu Senhor. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Jesus, te agradeço, eu te agradeço, te agradeço. Então, é melhor você agradecer, porque no momento que você está agradecendo, em tudo que tu tens feito, em tudo que vais fazer, Ele já está agradecendo antes de acontecer. Então, vamos agradecer mais. Amém? Mesmo que está difícil, está doendo, mas também está ensinando. Vamos agradecer. Amém? Que Deus abençoe e te guarde hoje e sempre. Fique na paz do Senhor. Compartilhe esse vídeo. Deixa seu like, seu joinha e compartilhe.